Oi, eu sou o pastor Zaqueu Medeiros. Eu sou o Diogo Monsores. Sou a pastora Marlene. Sou a pastora Ana. Pastor Alexandre. Temos um convite para te fazer, querido. No dia 15 de setembro, imperdível, palestra no ônibus, saindo do Rio de Janeiro, indo para Angra dos Reis. Deixa eu te falar, algo inédito no Rio de Janeiro. Palestra no ônibus, não é, pessoal? Estamos juntinhos nisso aí. Juntinho todo mundo? Nós somos o Ministério... Amo você! Deus abençoe!